Minasan konnichiwa. Já apresentamos a vocês como expressar habilidade ou potencialidade em japonês. Vocês estão lembrados? Vamos ver esta cena para refrescar a memória. どっちへ行きますか？まっすぐ行けますか？ああ、まっすぐは行けませんね。右へ行きますか？ええ、お願いします。次の角は左へ曲がれますか？ええ、曲がれます。左へ曲がりますか？ええ、お願いします。Se o verbo ir for usado na forma potencial, ikimasu muda para ikemasu, não é mesmo? A mesma mudança ocorre com o verbo virar ou dobrar, magaru. 行きます。行けます。曲がります。曲がれます。 Vejamos agora alguns verbos na forma potencial que aparecem no episódio sobre Yansan. 小林さん、これが見たいんですが見られるでしょうか？ああ、いつでも見られますよ。私が案内します。ヤンさん、いつがいいですか？今日はいかがですか？今日はいけませんね。私一人では無理でしょうか？ヤンさん一人じゃいけませんよ。今日はいけませんね。私一人では無理でしょうか？ヤンさん一人じゃいけませんよ。道がわからないでしょう。小林さん、高橋さんが案内できるそうですよ。高橋さんが案内できるそうですよ。 O substantivo acrescido de dekir quer dizer que se é capaz de fazer aquilo que o substantivo indica. Assim, o significado de Takahashi-san ga annai dekiru sou desu yo é o senhor Takahashi diz que dá para acompanhá-lo. 帰りは一人で帰れますね。ええ、帰れます。皆さん、帰りは一人で帰れますね。ええ、帰れます。kaeremasu quer dizer sim, dá para voltar. 一緒に車で行きましょう。よろしくお願いします。ここにいてください。はい。ヤンさん、あの人外国人ですね。私英語は話せませんよ。私英語は話せませんよ。ハロー、はい。はじめまして、ヤンです。大丈夫ですよ。ヤンさんは日本語ができます。ヤンさんは日本語ができます。 Lembram-se do significado dessa oração? Yan-san sabe falar japonês. ヤンさん、こちら山本さんです。山本です。どうぞよろしく。よろしくお願いします。ヤンさん、帰りの駅はわかりますね。ええ、わかります。ヤンさん、帰りの駅はわかりますね。ええ、わかります。 A última fala de Yan, wakarimasu, quer dizer sim, eu sei. Aqui tivemos o Sr. Takahashi perguntando ao Yan se ele sabia qual era a estação, Eki, na qual ele deveria tomar o trem para voltar. E Yan respondeu que sim. O verbo wakarimasu, que significa saber, conhecer, dependendo do contexto, é um verbo muito útil. Gravem bem suas formas, pois irão usá-las muito. Tsukaikata é maneira de usar. Bem, vamos ver uma outra maneira de expressar potencialidade em japonês. Vejam esta cena do nosso episódio. 切られますか？小さくありませんか？ええ、大丈夫。切られます。切られますか？小さくありませんか？ええ、大丈夫。切られます。Quando
Quando eles chegaram ao canteiro de obras, Ian teve que vestir o uniforme de trabalho. A pessoa que o ciceroneava perguntou se dava para ele vestir o uniforme, se não estava pequeno para ele. 着られますか？小さくありませんか？ええ、大丈夫。着られます。 A resposta de Yan-san foi: sim, tudo bem, dá para vestir. Kiraremasu é um exemplo da forma que estudaremos hoje para expressar potencialidade. 着られますか？着られます。着られますか？着られます。 Vejamos como essa forma difere das formas potenciais que já vimos. Bem, nos verbos que vimos até agora, aprendemos que para fazer a forma potencial, mudamos o i, que aparece antes da terminação mas, para e. Assim, ikimasu, ikemasu. Mas a forma potencial do verbo kiru, vestir, não segue esta regra. Em lugar da mudança da vogal i para e, o que tivemos foi a inserção de duas sílabas, rare, antes da terminação mas, para termos o verbo vestir na sua forma potencial. Vejamos outros verbos que seguem esta mesma regra. あれ、私が開けますよ。そうですか。すみません。どれどれ。開けられますか？いや、大丈夫。開けられます。ほら、開きました。どうもすみません。これ変ですよ。食べられますか？ええ、これは食べられません。あ、 Nessa cena, apareceram os verbos abrir e comer. Vendo Sugihara-san com dificuldades para abrir o vidro, Kaiho-san se ofereceu para abrir, dizendo: eu vou abrir. 私が開けますよ。私が開けますよ。 Essa não é a forma potencial. Bem, Kaiho-san tenta abrir, mas encontra dificuldades, e Sugihara-san lhe pergunta: 開けられますか？開けられますか？ dá para abrir? Akeraremasu é a forma potencial de akemasu, e Kaiho-san respondeu: いや、大丈夫。開けられます。いや、大丈夫。開けられます。 tudo bem, dá para abrir. Aqui também o verbo abrir aparece na forma potencial. E quando a tampa finalmente foi aberta, ele disse: ほら、開きました。ほら、開きました。 aqui não foi usada a forma potencial. Ele apenas disse: veja, abriu. Então, ele achou que algo estava estranho quando sentiu o cheiro do conteúdo do vidro. あれ？これ変ですよ。食べられますか？あれ？これ変ですよ。食べられますか？ Rendesyo quer dizer algo estranho e taberaremasu ka significa dá para comer. Taberaremasu é a forma potencial de tabemasu. Sugihara-san cheirou e disse: これは食べられません。これは食べられません。 não dá para comer isso. E então jogou o vidro no lixo. Vamos ver no nosso episódio outros exemplos dessa forma potencial. 小林さん、これが見たいんですが見られるでしょうか？ああ、いつでも見られますよ。 Nessa cena, Ian pergunta ao Sr. Kobayashi se ele poderia ver a obra em construção e lhe foi dito que ele poderia vê-la quando quisesse. Miraremasu é a forma potencial de miru. 小林さん、これが見たいんですが見られるでしょうか？ああ、いつでも見られますよ。着られますか？小さくありませんか？ええ、大丈夫、着られます。 Esta última cena foi uma retomada. Tivemos aqui a forma potencial de kimasu, kiraremasu.
dá para vestir. 着られますか？小さくありませんか？ええ、大丈夫、着られます。モデルルームは見られませんか？ええ、見られますよ。 Nesta última cena, apareceu a forma potencial do verbo mimas, miraremas. Yan-san estava perguntando se dava para ver o apartamento decorado. モデルルームは見られませんか？ええ、見られますよ。 ここからベランダに出られます。 A pessoa que ciceroneava Yan disse: daqui dá para sair para a varanda. Deraremas é a forma potencial de demas, verbo sair. ここからベランダに出られます。 Vamos retomar os verbos que apareceram até aqui na forma potencial. 見られます。着られます。出られます。 Agora, vejamos esses mesmos verbos na sua forma comum. 見ます。着ます。出ます。 Perceberam que a única diferença é o rare, incluído antes da terminação mas? Vamos então fazer alguns exercícios com essas formas verbais. Sugihara-san tem um suéter. Perguntem-lhe se dá para ela usá-lo. 着られますか？着られますか？はい、着られます。 Opa, parece que tem algo errado com o produto. Pergunte ao Minasan se dá para comer. 食べられますか？食べられますか？いえ、食べられません。 Nossa, vejam onde Kaiho-san se meteu. Perguntem se dá para ele sair de lá. 出られますか？出られますか？出られないんです。誰か出してください。 Kaiho-san akomateimasu ne. Ele está em apuros. Pobre Kaiho-san. E está pedindo para que alguém o tire de lá. Dareka, dashite kudasai. E agora vamos espairecer e exercitar a pronúncia. 止まれ。止まれ。止まれ。 Vamos retornar à forma potencial. Vejam esta cena do nosso episódio. どうです？素晴らしい眺めでしょう。いいですね。ほら、あそこに富士山が見えますよ。え、どこですか？あそこです。見えませんか？ああ、見えます。ほら、あそこに富士山が見えますよ。え、どこですか？あそこです。見えませんか？ああ、見えます。 Já falamos a respeito de miemas. Dá para ver, não é mesmo? あそこに富士山が見えますよ。あそこに富士山が見えますよ。 Esta oração significa dá para ver o Monte Fuji ali. Mas Yan-san não consegue achá-lo. Então, o Sr. Yamamoto reforça. Ali não dá para ver? あそこです。見えませんか？見えませんか？見えませんか？ Finalmente, Yan vê a montanha e diz: ああ、見えます。見えます。見えます。 Ah, miemas significa ah, posso vê-lo. Miemas, como vocês devem se lembrar, indica que algo surge naturalmente em nosso campo de visão. Assim, não se trata da forma potencial propriamente dita do verbo. A forma potencial do verbo ver, miru, é miraremas. Vejam esta cena. 高くありません。高いです。 はい、OK です。どうもお疲れ様でした。あ、すみません。
今のシーン見られますか？ちょっと見せてください。ちょっと待ってください。もしもし、今のシーン見られますか？はい。はい。このモニターで見られるそうです。はい、はいわわかりましたかりました。素晴らしい。あら、これよく見えませんよ。本当だ。ちょっと、これよく見えませんよ。どうですか？はい。よよく見えく見えます。ます。 Num estúdio de TV, Sugihara-san e Mine-san acabaram de filmar uma cena. O que Mine-san disse ao diretor? 今のシーン見られますか？今のシーン見られますか？ Ele perguntou se dava para ver a cena que tinham acabado de filmar e usou o verbo miraremas, que é a forma potencial de mimas. O diretor Kaiho disse que eles poderiam vê-la no monitor, mas no início a imagem estava péssima. Lembram-se do que Sugihara-san disse ao ver a imagem? よく見えませんよ。よく見えませんよ。 Ela usou miemasen e não a negativa da forma potencial. Por quê? Bem, se ela tivesse usado miraremasen, ela estaria negando a possibilidade deles reverem a cena no monitor. Na verdade, a cena podia ser vista no monitor e Sugihara-san disse Yoku miemasen, pois o problema era da imagem que não era boa. Pensem nisso enquanto reprisamos a mesma cena. 高くありません。高いです。はい、OK です。どうもお疲れ様でした。あ、すいません。今のシーン見られますか？ちょっと見せてください。ちょっと待ってください。もしもし、今のシーン見られますか？はい。はい。このモニターで見られるそうです。はい、はいわわかりましたかりました。あら、これよく見えませんよ本。当だ。ちょっと、これよく見えませんよ。どうですか？はい。よくよく見えます。見えます。 Na verdade, o mesmo pode ser dito sobre o verbo ouvir em japonês. A forma potencial de kikimasu, ouvir, é kikemasu. E a forma kikoemasu, que significa que um som torna-se audível por si só. Vejam esta cena. すいません。ミネさんに話したいことがあるんですが、今話せますか？ええ、今いいですよ。どうぞ。どうもすいません。ミネさん、ミネさん、ミネさん、ミネさん。聞こえません。マイクで話してください。このマイクで話してください。はい、どうもすみません。ミネさん、聞こえますか？はい。よく聞こえます。なんでしょテープありましたよ。う？え、あった？今聞きたいな。海保さん、そのテープ今聞けますか？はい、いいですよ。いや、お願いします。あ、い、う、え、お。あ、い、う、え、お。 Bem, lá estavam nossos amigos num outro estúdio, desta vez gravando apenas vozes. Sugihara-san entrou e disse que queria falar com Mine-san. Lembram-se do que Mine-san disse? 聞こえません。マイクで話してください。聞こえません。マイクで話してください。 Kikoemasen, ao pé da letra, seria sua voz não é audível. E Maiku de hanashite kudasai, fale ao microfone. Ou seja, não posso ouvi-la. Use o microfone, por favor. O que é importante aqui é que Mine-san não está falando da sua capacidade de ouvir, mas sim que a voz de Sugihara-san não estava sendo ouvida. Bem, Mine-san queria ouvir a fita cassete que Sugihara-san tinha trazido. Qual a forma verbal que ele usou para perguntar ao Kaiho-san se era possível ouvir a fita? そのテープ、今聞けますか？そのテープ、今聞けますか？ Usando kikemasu ka, ele pergunta sobre a possibilidade dele ouvir a fita.
Bem, e agora vamos trabalhar um pouco a nossa escrita. しゃ、しゅ、しょ、じゃ、じゅ、じょ。 Hoje veremos um pouco mais sobre a combinação de dois fonogramas que são pronunciados como se fossem uma única sílaba. Ouçam a pronúncia desses dois fonogramas quando representam sílabas independentes. し、や、 E combinados com ya, escrita em tamanho menor, eles formam esta sílaba. Ouçam. しゃ、しゃ、写真、 Mesmo que precisemos de dois fonogramas para escrever esta sílaba, ela é pronunciada com a duração de tempo de uma sílaba. E se acrescentarmos as aspas ao fonograma shi, teremos a seguinte pronúncia. じゃ、じゃ、邪魔、 Individualmente, esses fonogramas são pronunciados し、ゆ、 quando yu vem escrita em tamanho menor, formando uma única sílaba com o shi, a pronúncia é しゅ、しゅ、習字、 E se acrescentarmos ao shi as aspas no seu canto superior direito, teremos じゅ、じゅ、じゅ。 Escritos normalmente, esses fonogramas são pronunciados. し、よ、 Mas quando yo aparece em tamanho menor, após shi, também forma uma única sílaba, cuja pronúncia é しょ、しょ、正午、 E com as aspas no shi, esta sílaba é pronunciada じょ、じょ、上手、 Bem, agora vamos fazer uma revisão do que já aprendemos sobre as maneiras de expressar a potencialidade ou a habilidade em alguma coisa. この鳥は言葉が話せます。おはよう。おはよう。おはよあら、本当。話します。話せます。 Como vemos, um grupo de verbos na forma potencial muda o i em e antes da terminação mas. 開けられますか？あれこれ変ですよ。食べられますか？開けます。開けられます。食べます。食べられます。 E um outro grupo de verbos faz a forma potencial pelo acréscimo de rare antes da terminação mas. Nós também vimos dois verbos, niemas e kikoemas, que são de alguma maneira semelhantes à forma potencial. 見えます。聞こえます。 E agora vamos retomar o nosso episódio para que vocês confiram as formas potenciais que aí aparecem. 小林さん、これが見たいんですが見られるでしょうか。ああ、いつでも見られますよ。私が案内します。ヤンさん、いつがいいですか。今日はいかがですか？今日はいけませんね。私一人では無理でしょうか？ヤンさん一人じゃいけませんよ。道がわからないでしょう。小林さん。高橋さんが案内できるそうですが。皆さん帰りは一人で帰れますね。帰ります。では一緒に車で行きましょう。よろしくお願いします。ここにいてください。はい。ヤンさん。あの人外国人ですね。あったな、私英語は話せませんよ。ハロー、はい。はじめまして、ヤンです。大丈夫ですよ。ヤンさんは日本語ができます。ヤンさん、こちら山本さんです。
山本です。どうぞよろしく。よろしくお願いします。ヤンさん、帰りの駅はわかりますね。ええ、わかります。大丈夫です。では、山本さん、よろしくお願いします。はい。じゃあ。どうぞ。着られますか？小さくありませんか？ええ、大丈夫。着られます。ではこのヘルメットをかぶってください。はい。登れますか？はい。気をつけてくださいよ。大丈夫ですか？はい。さあ。頑張ってください。あと一息ですよ。どうです？素晴らしい眺めでしょう。いいですね。ほら、あそこに富士山が見えますよ。え、どこですか？あそこです。見えませんか？ああ、見えます。あ、あそこが駅ですね。ええ。歩いて15分ぐらいでしょうか。いえ、5分で行きますよ。いいところですね。あの川で釣りもできますよ。じゃあ、行きましょう。モデルルームは見られませんか？ええ、見られますよ。どうぞ上がってください。広い部屋ですね。 20人ぐらい入れます。パーティーもできます。和室もありますね。ええ。ここからベランダに出られます。素晴らしいですね。私もこんなマンションに住みたいですね。どうぞお座りください。これがパンフレットです。いくらですか？何ですか？え7000万円です。え、7000万円。いかがですか？いいえ、私にはとても買えません。私にも買えません。どうぞごゆっくり。E hoje me despeço por aqui. Deu a, matar.